think you should, yeah. Fala aí galera, beleza? Aqui tá falando é o Luiz, começando mais um vídeo aqui pro canal. E bom, hoje eu tô aqui com esse alto-falante aqui, né, ó, aqui. Vou gravar aqui o som do Corolla, tá? Vou botar umas músicas eletrônicas aí, duas músicas do Hungria. E eu só vou deixar por 20 segundos, por causa que senão eu vou ganhar direitos autorais. E daí o vídeo não vai sair, entendeu? Então, bora pro vídeo, vamos pra primeira música. Bom, então galera, vamos agora para a próxima música. Ela já vai estar bem na hora que tem mais grave no refrão. Então, bora lá. Bom, então galera, agora eu vou conectar aqui com o Bluetooth do carro, com o do meu celular. Nós vamos botar a música do Hungria, tá? Vão ser só duas. Que é a Não Tenho Freio e Não Troco, tá? Vamos começar aqui com o Não Troco do Hungria, beleza? Eu não troco por duas, Miami ou Paris, a metade Foi! minha Ceilândia. Aumenta esse grave e avisa na rua que só desligo de manhã. Mas fica à vontade e acende um narguilé com aquele cheiro de hortelã. Então bora botar agora a Não Tenho Freio. Liguei a luz e fui crescendo em teu retrovisor. Acelerou, 2.0, bagulho virou. É meu Deus no céu e meu carro no chão. É meu Deus no céu e meu carro no chão. É meu Deus no céu. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostarem, deixe seu like. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal. Ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo que sai aqui no canal. É isso aí, valeu, falou e fui. Vejo você no próximo vídeo. Falou!